Comigo tem o Shin, que é o Shichibukai, o Breno, que é o Bounty Hunter, e bom, o Brian, que é um cara da marinha. E claro, eu. Mas hoje nós vamos ter um objetivo bem complicado que a gente vai ter que treinar e ficar o mais forte possível aqui no mundo de One Piece. Bom, lançou uma nova atualização nessa addon que tem simplesmente o cartaz do Shebeck, o homem mais forte, sei lá, na geração do One Piece. E bom, dá pra ver que ele é bem poderoso, né? Olha o tamanho dele. E ele tem simplesmente 90 ou 70 mil de vida, é muito alta. Eita. É meio bom não ficar perto dele, né? Bom, a gente vai ter aí um tempo pra gente conseguir ficar o mais forte possível e tentar derrotar ele. E bom, utilizando qualquer estratégia que a gente conseguir, cara, que realmente a gente vai precisar disso. Bom, estão prontos? Porque hoje a gente vai ter que, tipo, agir em conjunto, galera. Literalmente. Agir em conjunto? Aham, hoje vai ter que agir em conjunto, que a gente vai tentar derrotar, cara, um novo NPC mais forte dessa addon da One Fruit. Nossa, ainda bem que você foi, você não sei jogar essa addon. É, cadê esse Lucky Block, né? Pegou já? Peguei, por quê? Você ia tentar me roubar, velho? Não, queria os ferrinhos. Ah, cara, oi, Neo, eu sou muito cara. Idiota, tudo tá colaborando pra mesma coisa, velho. Como assim? Primeiro eu virei caçador de recompensas, aí minha família foi Horonoa. Depois eu ganhei a Sandai Kitetsu. E logo após, na hora de pegar também. Então, logo após, na hora de pegar o cartaz, olha quem eu peguei. O Zoro? Meu Deus. É, tudo meu foi sobre o Zoro. Olha, eu peguei raça Mink, deixa eu ver qual é a minha família. Ah, sou Neptune. Poxa. Eu peguei Don Quixote. Alguém pegou uma eu família peguei... boa aí, galera? Só pra gente saber. Horonoa é boa? É, não. Então, Don Quixote. Tipo, nossa, Vinsmoke é muito rápido. Vinsmoke é bom, é rápido pelo menos. Caraca. Cara, a gente vai ter que... Então acho que tipo a gente vai ter que vir em conjuntinho aqui tentando derrotar NPCs pra ficar forte, mano. Procurando piratas e tal, os marinheiros. Você acha que cada um sai numa jornada e daqui a pouco a gente se encontra? Pode ser. Oh, não pode é Vinsmoke rápido não, amigão. É porque você é Mink, eu também sou muito rápido. É, então, eu também sou muito aqui, rápido. Só tomem cuidado com os cartazes por aí. Literalmente. Eu acabei de achar um aqui, ó. Tem um da Big Mom, é perigoso? É muito perigoso, toma cuidado com eles. Eu vou atrás de ficar forte. Cara, eu tenho que sair daqui e procurar por piratas e marinheiros pra depois a gente se encontrar e ficar mais poderoso, tá ligado? Todo mundo aqui. Só que o grande problema tá sendo achar piratas. Como que eu acho pirata aqui nesse mundo, cara? Não tá tendo nenhum. Tem cara da CP9, tem tudo, mas não tem piratas. Nossa, eu sou muito rápido. Mano, eu acho que pra começar a farmar, primeiro eu vou ter que achar um bioma que não seja de neve, sério. Senão eu não vou conseguir farmar nada aqui. Cara, tudo aqui em volta é neve, mano. Inclusive tem montanha gelada lá pra frente. Ah, vamos lá, eu vou atravessar essa floresta então, né? Cara, é oficial, tudo pra onde olha é neve, mano. Como que eu tô num mapa de Minecraft que só tem neve, cara? Neve não spawna mob nenhum, tipo, nenhum mesmo. Cara, eu voltei aqui pro spawn e tô rezando agora pra conseguir achar mais mobs. Porque, ah, boa, aqui tem pelo menos um piratinha. Calma, pode servir de alguma coisa. Nossa, mas eu batendo na mão é sacanagem, né? Porque eu não tenho nada pra bater. Vem cá, isso aqui vai dar dano? Nossa, não vai dar dano nenhum isso aqui, velho. Cara, batendo na mão é sacanagem, olha isso. 1, 2 de dano. Eu preciso de tentar quebrar umas luck e pegar uma espada. Bom, eu tenho minério pra pegar a espada, vamos pensar positivo. E esse pirata aqui é super burro, cara. Ele tá me girando, literalmente. Ele não tá conseguindo me alcançar, cara. Ah, vou derrotar você com uma picareta, dane-se. É o que eu tenho pra hoje. Vem. Nossa, é o mesmo dano, é 3. É muito pouco, 3 ou 4 de dano é muito pouco, mano. Cara, eu preciso urgentemente de uma espada. Espero que ele drope alguma coisa pra mim poder ficar forte. Porque, nossa, tá difícil aqui derrotar ele. Oxi. Ah, tá, o lobo tá bravo. Opa, boa. Ah, peguei uns drop, pô. Peguei um chapéu de pirata, XP acumulado e points up acumulado. Com isso eu já consegui upar uns nível. E bom, também consigo upar um pouco aqui de XP. Ainda não consigo usar essa porcaria. Cara, eu queria poder usar, tipo... Olha. Opa, perfeito. Vamos juntar aqui já também. Pronto, GG. Dropou nada. Não, pera, dropou nada ou foi porque eu não fui eu que derrotei? Tem a melhor noção, velho. Pelo menos eu não tô tomando dano, vamos pensar positivo. Ficar forte aqui tá muito difícil, mano. Pronto, derrotei. Pô, bem que se eu achar um trocador, eu fico forte bem rápido, que eu posso tentar comprar algumas coisas pra me dar olho. Pronto, tá aqui, XP e point C. Pronto, nível 10. Significa que eu tô um pouquinho mais forte, pelo menos. Se eu achar um trocador, eu consigo pegar um olho. Se eu pegar um olho, eu fico mais forte. Porque espada que é bom, nada, né? A espada que eu tenho é essa sandália, eu não consigo usar ela ainda porque não tenho força. Tá, aqui tem um trocador, pera. Mano, eu vou usar todos os bilhões acumulados que eu peguei pra mim tentar pegar um olho. Se vier, venho. Se não vier, mano, eu tenho muito azar. Vai, vamos lá. Legal, já vem um épico de primeira. Outro épico.
Opa, um místico, boa, do Dragon. Ó, mais um épico. Outro místico, só que dessa vez do Roger. Provavelmente o Roger deve ser até mais forte. Um normal, do Colby. E nenhum. Tá, deixa eu ver o do Roger. O do Roger dá força 5, velocidade 4, jump boost. Tá. E esse aqui? Dá força 5. É, o do Roger só muda que é um pouco mais apto. Achamos planície. Opa! Boa! Nossa, agora eu tô dando dano. Nossa, que maravilha. Eu só precisava agora de uma de planície. Eles acharam planície, então tá ótimo. Daqui a pouco eu vou até lá. Apertar qual é a direção. Agora eu ganhei uma espadinha também. Ó, oh, dois Mihawk. Cara, eu até tentaria derrotar, só que ele tem 18 mil de vida, né? Acho que não vai rolar. Nossa, o bom daqui é que tem muito pirata. E, tipo, muito Beli acumulado e muito vendedor, mano. Eu posso... Agora que tá spawnando muito. Muito estranho, velho. Antes eu tava spawnando nada. Agora tá spawnando uns 3 toda hora, velho. Tá, pronto. Deixa eu aproveitar aqui o trocador também. Ah, vou pegar tudo em chave de diamante. É a que mais vale a pena. As outras não valem tanto a pena. Pronto. 5 chaves de diamante. Foi bom até. Depois só vou atrás de pegar baú de diamante, é isso. Bem que eu até iria onde eles estão lá, mas, mano, manda bem alto, evoluindo bastante aqui. Minha vida tá cada vez mais alta. Tipo, eu tô evoluindo bastante aqui até. Eu só preciso de achar aqueles baús de fruta pra eu conseguir ficar forte. E depois, é claro, pegar alguma fruta. Baú de madeira não vai ser muito minha vibe, não. Foi mal. Tipo, eu tenho certeza que não vou pegar nada de muito bom no baú de madeira. Deixa eu tacar uns negócios fora aqui que eu não vou usar. Pronto, todos os itens que eu não vou usar foram tacados fora. Eu acho que eu vou de encontro com o pessoal, velho. O que eu queria achar mesmo era um baú de diamante, cara. Eu queria muito achar um baú de diamante. Ah, então era pra cá que eles estavam. Oxe, olha um piratinho aqui. Ah, então era aqui onde vocês estavam. Útil. Então, oi, Inê. Ah. Eu tô com um baú de esmeralda e dois diamantes abertos aqui, velho. Você quer tentar sorte? Cara, eu tenho muita chave pra baú de diamante, mano. Eu comprei um monte, porque a chave vale a pena. Nossa. Comprar. Eu tenho 5 chaves. Se alguém tiver baú de diamante aí, eu posso abrir. Eu abri um aqui já, e veio... Que fruta é essa? Ah, fruta do veneno. Ah, boa, veneno é boa. Deixa eu ver, eu vou abrir. Vê aí, ó. Ai, que merda, mano. Vem a rio. Nossa, do pterodátil, velho. Nossa, e a outra vem uma bomba. Meu Deus. A bomba é boa onde, cara? Cara, quem pelo menos já peguei a do veneno. É, cara, quem tiver baú de diamante quiser mandar aí, cara, eu posso abrir. Eu tenho 5 chaves comigo. Dá pra riscar a sorte, manda aí. Vem cá. O cara já comeu do veneno já, mano. Obviamente, do veneno é zica. Vai, manda aí. Manda ela aí. Os dois, por que eu tô tomando dano? Porque você acabou de comer a fruta do veneno. Você toma dano quando você acabou de comer ela. Ah, não sabia. É, você toma ela, você fica com veneno. Tô aqui, dropa aí. Valeu. Tá aqui. Pronto, peguei. Deixa eu abrir aqui. Pronto, mais 2 baús. Tem mais uma chave aí? Se eu tenho mais chave? Tenho bastante. Ainda tenho mais 3 chaves, manda aí. Tô abri, tem um só. Oi, Inês, você bater nesse cara com um chapéu esquisito aqui dá problema? Que cara, Breno? Esse cara aqui na minha frente, ó. Provavelmente sim, Breno, ele é um Mihawk. Não, pô. Ele é um Mihawk? É, ele é um Mihawk. Achei. Entendi. Eu acho que dá todo problema se bater nele. Cara, entendi. Ah, ó, peguei. Ah, nossa, peguei. Mano, eu peguei uma Yuki, uma Tog, uma Bato, que é boa até, porque ela suga vida pra caramba. A Ryu e a Bomo. O ideal mesmo seria pegar uma Leopard, velho, pra fazer isso aqui que a gente tem que fazer. Ó, tem Leopard dar... aqui? Tem. Ó, eu vou Meu dar. Deus. Eu vou dar uma chave pra você, Brian. Aí você tenta abrir. Se você achar baú. Eu vou tentar farmar haki, fechou? Que a gente vai precisar, eu acho. Tá. Pra farmar haki tem que começar por aqui, né? Pelo do Flamengo. É meio chato, mas é o ideal. Nossa, é muito chato. Não é que é meio chato, é muito chato mesmo. Ele tem muita vida, além de muita vida, ele é bem forte. Se eu tivesse ao menos uma espada melhor, seria mais fácil derrotar ele, mano. Ah, bom, se é um efeito do haki, eu tô dando pra caramba nele, pô. Com o efeito... com o efeito do haki, já, tá no meu dano. Nossa, com o efeito do haki, ele acaba com o meu dano, velho. E o meu PC também. Eita, pô. Boa, derrotei.
Ah, deu 5 fragmentos e a capa. Legal. Tem o Mihawk também, pode ser que ele dê algumas coisas. Se ele me der a espada dele, vai ser bem GG, mano. Eu posso ter um espadachim. E por ele não ter o haki, fica mais fácil de derrotar. Porque, bom, como ele tem, tipo, quem tem o haki do... Nossa, ficou stunado. Quem tem o haki é bem mais difícil de derrotar, mano. Tipo, super, super de boa mesmo, velho. Nossa, muito mais fácil. Valeu, Mihawk. Agora dropa aí ouro, vai. Não. O que ele dropou? Insígnia do Mihawk, pô, tá de sacanagem. Ele tinha tanta coisa pra dropar, ele dropou uma insígnia do Mihawk, velho. Already. Eu posso tentar pegar coisa de haki com ele também. Cara, ele deu fragmento de haki e deu a espada dele. Eu jurei ter visto uma insígnia dele também, mano. Mas tudo bem. Vai ter, mano, bem que a espada do Rayleigh e a espada do Mihawk, ambas são muito boas, né? Mas eu quero pegar a do Mihawk. Porque se for pra derrotar o outro carinha lá que a gente tem que derrotar, com a do Mihawk vai ser bem mais GG, mano. Tipo, muito, muito mais fácil. Se eu tivesse a haki do Rei também seria muito mais fácil também. Mas acho que a gente vai conseguir fazer a tempo isso. Pronto. Opa, peguei! Boa, peguei ouro! GG! Agora já era, pô. Agora eu tô forte pra caramba. Cara, com a Yoro não tem margem de erro, mano. A Yoro é muito mais poderosa que qualquer outra coisa. Tipo, muito, muito mais forte mesmo. Posso jogar com uma dessas espadas fora aqui já. Nossa, eu vou também jogar uma surta fora que essas aqui não vai ser nada. Essa bata até que é útil. Essa Yuki também é útil, mas... Ah, e aí, Brian? Conseguiu? E aí, mano? Eu consegui 16 mal diamante, cara. 16? Uhum. Cara, uma boa, eu tenho bastante belia. Eu tenho bastante belia acumulado, mano. Eu posso trocar. Ah, você pegou. Você tá até com alguns abertos? Então, eu tenho bastante belia acumulado. Eu posso comprar mais chaves. Tem 8 abertos, eu posso comprar chave para os outros 8, tá ligado? Então já compra aí, mano. Tá, deixa eu abrir aqui. Ô, oh, peguei uma fruta boa, já vi já, você viu, né? Qual? Eu acho que eu peguei uma dragon. Nossa. Ó, ah, outra rio, peguei uma. Ah, eu peguei uma dragon leopard, mano. Aqui, ó. O Anomi e a Neko Neko. Eu peguei a Dragon Leopard. GG pra caramba, peguei a Zushi. Eu consegui a Pero. Então, alguém que quiser, dá pra usar a Dragon, mano. Eu peguei uma Dragon Leopard. Eu não vou usar a Zushi. Eu vim correndo aqui porque eu vi o nome Leopard e Dragon. Então, eu acabei de arroletar aqui e consegui pegar uma Dragon e uma Leopard. E bom, eu só vou comer uma delas. É a melhor que tem. Que fruta é essa? Nossa, que fruta horrível, é a Tug. Ah, tem uma Yuki aí que é Logia. Ah, eu também tenho o olho do Gold Roger aqui. Sobrando. Isso eu preciso, não tenho nenhum olho. Então, eu tenho do Gold Roger. Aqui. Ela é boa, a Goro é boa? Ah, é legal, mas... Bom, tem uma Dragon sobrando, galera. Ninguém quer a Dragon, não? Eu tô com do veneno, não sei como que eu tiro ela. Ninguém quer a Dragon? Toma, então pega a Dragon aqui. Ah, a gente tem que estar bem preparado, mano. Não adianta a gente estar com fruta nova. Mas tá falando aí de bem preparado, mas a gente tá preparado pra quê? Cara, você vai ver. Você vai descobrir. Eu tenho que descobrir isso mesmo? É, tô com medo, véi. Você tem que descobrir isso mesmo. Porque a gente tá ficando literalmente preparado pra derrotar ele, tá ligado? Ele? É um cara. E eu vou dar uma dica. Mano, se for quem eu tô pensando que é... Ele é mais forte que o Gold Roger. Tá, eu vou revelar quem é, sou eu. Quem você tava pensando era o Gold Roger? Não. Então, ele é mais forte que o Gold Roger. Era ele mesmo, véi. Certeza que é ele. Quem você tá pensando? Mano, Ben 10, véi. Não, Breno, não é o Ben 10. Eu sei que pode certeza? Ser interessante. Certeza, não é o Ben 10, mano. Ah. Mas é um cara muito forte. Tão forte quanto o Ben 10. Não é possível que seja ele, então. É ele. Quem você acha que é? Pato Donald. Não é o Pato Donald, cara. Não é o Pato Donald, não é o Ben 10, é alguém do mundo de One Piece. Bom, eu não consegui fazer o haki, galera. Alguém aí fez? Porque, tipo. Cara, eu não sei nem como eu faço. Faz aí pra mim, ó. Não, eu tenho isso aí também. Só que, tipo, eu tenho os fragmentos. É que eu não consegui o bagulho de enfrentar o Rayleigh. Eu vou precisar de alguns chapéus de palha e eu não derrotei nenhum, Luffy. Eu nem achei. A estrela serve pra alguma coisa? Eu tô com a estrela aqui. Cara, estrela ela serve... Estrela que do Neb? Ela serve pra despertar fruta, mas... Ah, entendi. Eu acho que nenhum de nós tem necessidade de despertar fruta aqui. Porque, bom, eu sou a Leopard... Eu tenho a Leopard, o Mani ele tem a Dragon. Ninguém tem necessidade de despertar fruta por aqui, eu acho. Se você tiver um chapéu de palha, aí sim vale alguma coisa. Você tem um aí? Não. Então não derrotei, não encontrei o Luffy, hein? Não encontrei nenhum cartaz dele. É, então não vale nada se você não tem um chapéu de palha. Eu acho que, bom, galera, nossa jornada tá chegando o momento de a gente enfrentar esse cara. Vai ser um pouco difícil. Vocês querem fazer... Mano, com medo também. Mano, é pra ficar com medo mesmo. Porque sem haki nem nada vai ser muito impossível, velho. A gente vai ter que... Eu não sei como é haki, velho.
Então, pra conseguir o haki, precisa o chapéu de palha do Luffy. E aí você tem que conversar com o Rayleigh. E depois de conversar com o Rayleigh, você pega a quest pra fazer o, pra fazer as coisas, tá ligado? Pra fazer o haki. Nossa, então não vai rolar. É. Eu tô um pouco forte mandar bem a real pra vocês. Tipo, o Leopard e tal, vai me ajudar bastante, mas fora isso, eu não tenho nada de útil, não. Então, eu tenho a do veneno só. É, você tem o modo da do veneno também. Nossa, quanto belinho acumulado tem aqui. Caraca. Ok. Foi, coloquei. Ah, tá. Tô colocando um monte de coisa aqui agora, velho. Olha aqui, deve ter uma coisa. Acabei de... Achei dois cartazes do Luffy. Achei dois cartazes do Luffy. Do Luffy? Ah, pode ser uma boa. Mas aí tem que dropar o chapéu, tem que ter sorte. Eis a questão. Vai lá. Tem que contar a sorte. É, tem que ver aqui, né, se é uma coisa útil nesse baú que eu fiz. Deixa eu ver. Tá, cadê vocês? Não, Breno, não tem nada útil aqui. Aff. Eu vou spawnar ele aqui, vocês batem. Eu vou. Tá, spawnei ele aqui. Só as carnes. Eu ataco ele. Desisto. Calma aí, deixa eu atacar, eu sou mais forte. Calma, eu tô com a Yoru. Deixa eu atacar, calma, eu sou mais forte. Dropou? Spawn no outro. Não dropou. Spawn no outro. Spawnei o outro. Vamos rezar pra pessoa dropar o chapéu, velho. Que aí pelo menos dá pra pegar um dos aqui. Calma. Galera, dropou. Então dropou. Meu mano, Deus, vai ter que ser assim, mano. Tipo, vai ter que ser no sofrimento. Estão preparados? Mano, eu acho que eu tô, não sei, velho. Olha, fazer esse cartaz, pelo que eu vi, ele não tem como ser dropado de jeito nenhum, tá ligado? Até onde eu tinha visto. E pelo que parece, nem craftável. Deixa eu ver aqui se tem. Só pra ter certeza. Não, são as insígnias. Bom, esse cartaz aí, aparentemente, não tem como ele ser craftável e nem dropado. Então a gente vai ter que pegar ele. Tem uma cama ali, né? Setem seus spawns, então. Beleza. Tem cama. Nossa, não tem, cama aqui, galera. Não tem cama. Relaxa, a gente consegue fazer aqui, ó. É, tem muita lã. Pega. Não tem lã. Tem sim, ó. Ah, não. Ah, tá. Aqui. Então, a gente vai ter que fazer cama. Porque eu acho que derrotar ele sem cama vai ser quase impossível. O complicado... Faz um só cama. É, um só faz a cama e já era, mas... É, eu já tô fazendo aqui já. Já, então tá GG, então. Então vou esperar você fazer. Já fiz, já. Aqui, ó, pronto. Beleza, você tá no spawn aqui. Toma cuidado que ele destrói muita parte do mapa, pelo que falaram. Ó, antes de a gente matar ele, toma isso aqui pra vocês, ó. O quê? Faz a rodinha. Ah, o quê? Faz a rodinha pra dar pra vocês aqui, ó. Ah, tá, eu tenho sim também, pô. Eu sou médico. Ah. Que isso? Ah, não tem sim, não? É, a seringa eu tenho. Nossa, eu tenho tudo, velho. Eu tenho haki, eu tenho tudo, só que eu não posso utilizar, porque eu não consegui o chapéu do Luffy fazer. Bom, estão prontos? Uhum. Vou spawnar, hein? Tá todo mundo pronto? Tô. Cara, tá, já vou usar minha forma de leopardo já, na híbrida. Pronto. Pra eu ficar um pouco mais forte. Vamos lá, galera. Ah, maldito pirata. Pronto. Dois, três e foi. Chebeck. Vambora. Meu Deus. Meu Deus. É, eu falei, ele é muito forte. Toma cuidado. Ele é... Cara, que forte. É isso? Ele é muito forte. Mano, ele é... Caraca. Tá, ele é bizarramente forte, velho. Mano, por enquanto pra mim tá suave. Se quiser deixar na minha, eu tô tankando um pouco por enquanto, tá? Eita, me prenderam. Isso, como é que ele prendeu a gente assim, velho? Não, já não foi ele, não. Foi o Brian. Não? Ah, não. Tá. Mano, por enquanto eu tô tankando bem, velho. Não tá descendo minha vida, não. Tá suave. Eu acho que é porque eu tenho muita vida também. Mas quando começar a descer... Nossa... Cara, quando começar a descer, pode ser que você... Eita, pô, o que foi isso? Nossa, eu quase morri, velho. Estourou o totem de alguém? Estourou meu totem, mas eu tô com a vida inteira de novo. Ah, tá. Deixa comigo por enquanto. Eu tô tankando. Nossa, tomei o hack. É do rei? Nossa, tomei o hack do rei. Calma aí, galera. Tá meio difícil agora. Opa! Oh, eu tenho despertar. Caraca, eu tenho a forma de despertar da Leopard. Eu fico mais forte, nem eu sabia disso. Tem desperta, mano. Tá esperando. É, não. Já tô usando, ué. Nossa. Pra dar mais dano. Arrebentei ele, velho. Nossa senhora. O time morreu pro Doflamingo, velho. Caramba. Tá. Ô, oh, com desperto. Boa, boa. Você prendeu ele, mas ele não tá conseguindo dar dano em mim. GG. Tô batendo ele aqui também, Pô, faz assim, Fred. Prende ele quando eu estiver longe. Que merda foi essa? Oxe, ele usa Yami. Ele tá jogando vários ataques da Yami. Caraca, seguidos, então, vários. Prende ele. Eu tô atacando. Nossa, mano, ele usa muito ataque da Yami, velho. Caraca, ele tá flodando ataque da Yami. Ele tá focando em alguém que não sou eu. Ele tá focando eu, velho. Aí, eu vou usar aqui, sai não, daí, gente. Só que ele não tá acertando. Vai lá, sai daí, usa aí. Vai. Usou? Sai daí, Shin. Usa logo! Usei. Vambora. Vai, comba, certo. Aproveita. Calma, agora sai um pouco de perto. É só sair um pouquinho de perto. Agora volta. Meu Deus.
É, bom, agora volta, agora volta. Mano, tem 50 de vida, mano. Eu tenho a força 6. Pra mim tá suave. Ai. Nossa, ele começou a arrancar a vida minha agora, mano. Eu tenho muita vida. Tá, pô, ele arranca 100, não tapa quando ele arranca? Prendeu? Você prendeu? Prendeu o caramba, ele tá solto já, mano. Tá soltasse, mano. Ele arranca muito, ele arranca muito, ele arranca muito. Vai ter que prender. Tem que prender, mano. Eu não consigo ficar tankando ele de novo mais, não. Agora que ele começou a arrancar a vida, ele tá arrancando muito, velho. Então, tem que prender, mano. Esse bicho tá muito forte, velho. Tem que prender, ele é muito forte. Ele é muito forte. Morreu! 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 Dropou o quê? Dropou o quê? Nada. Nada? Eu não peguei nada. Tá de sacanagem, foi tudo isso pra nada. Aranha, vem cá, com todo respeito, vem cá. Com todo respeito, velho. Ah. Cara, tá de sacanagem que foi tudo isso pra nada. Só pode estar brincando. Não, me sai aqui, não é possível que... Mano. O que você vai fazer, Breno? O cara vai estacar na água. Bem que essa é a minha vontade também, cara. Eu não acredito, mano, a gente fez tudo isso pra nada? Não é possível, calma aí, galera. Mano, eu faço questão, a gente já derrotou o que tinha pra derrotar. Vou entrar no game mod, me dê um efeito de força absurdo aqui. Calma aí, deixa eu ver uma coisa. Cara, ele realmente não dropa nada. Ele não dropa nada. Cara, a gente fez tudo isso pra ele não dropar nada. Meu Deus do céu. Cara, isso aqui deve ser um teste, só pode. Não é possível que ele não dropa nada mesmo. Não é possível. Eu pensei que ele ia dropar pelo menos um... Eu não sei o que ele ia dropar. O olho dele, um haki, sei lá, alguma coisa assim. Mas nada é sacanagem.